E aí, jovens, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E galera, aparentemente, né, a gente vai ter um novo jogo de Naruto em produção. Isso não está 100% confirmado ainda, mas o que a gente tem confirmado é que a Bandai registrou uma marca chamada Ninja Voltage. Ou em tradução literal, seria voltagem ninja. Como a gente tem a palavra ninja, é bem provável que isso esteja ligado aos jogos de Naruto, que tem ninja no meio, né? Por exemplo, Ultimate Ninja Storm e tudo mais, né? Nós não sabemos para que plataformas seria isso, quando seria lançado, nada disso. Ela foi apenas registrada no dia 24/7 na Europa, né? A Bandai fez esse registro, então nós ficamos praticamente sem informações em relação a isso. Existe inclusive a possibilidade do tal do Ninja Voltage nem ser relacionado a Naruto mesmo, então por isso que eu tô encarando essa informação por enquanto como uma espécie de rumor. Mas lembrando que a mesma coisa aconteceu para o Blazing, que é aquele jogo de celular, mas só que ele foi registrado como Narutimate Blazing, e o Road to Boruto, que foi apenas registrado como Road to Boruto, não tendo Naruto no nome e tudo mais. A gente acabou matando porque tinha Boruto ali, né, e praticamente era algo que nós especulávamos. Acabou sendo um DLC, né? Mesmo a gente achando que inicialmente Road to Boruto seria um jogo mesmo. Então, o mesmo vale aqui pro Ninja Voltage. Ele pode muito bem ser um DLC, como também ser um jogo novo. Ele pode até não ser pros consoles, mas sim um jogo novo para mobile. Só para explicar um pouquinho mais o que seria uma trademark. A trademark é a marca daquele jogo, a marca daquele produto que você está lançando. Para que você possa lançar um produto, você precisa fazer um registro antes de anunciar esse produto. E alguns desses registros, eles são aí vazados, né? Muitos deles nem são usados, como por exemplo, eu não sei se vocês lembram, quando anunciaram o registro da trademark do Narutimate Blazing, que existiam outras duas trademarks de Narutimate, se eu não tô enganado, era Blazing Wars, e tinha mais um terceiro nome que acabou sendo tudo descartado. Foram três marcas registradas no mesmo dia. Então nem sempre essas marcas, elas são utilizadas. Elas podem muito bem ser nomes em potencial, que eles registram justamente para ninguém roubar e fazer algo com o mesmo nome. É por isso que esse registro é feito. Como também, como eu disse, não ser nada referente a Naruto, mas sim um outro jogo qualquer da Bandai, uma nova IP, até porque ela não tem nenhum jogo chamado de Ninja Voltage. Mas eu acredito sim que se refere a Naruto. Se referir a Naruto, nós temos diversas possibilidades. Ah, mas gamer, ano que vem vai sair o Shinobi Striker. Galera, eu, na minha humilde opinião, acredito que o Shinobi Striker não é um jogo de Naruto com intenção de sobrepor a franquia Storm, que a franquia Storm tem um nível de desenvolvimento de um AAA, enquanto o Shinobi Striker me parece ser um jogo de baixo orçamento. Já comentei aqui no canal que eu acho que é um jogo que está sendo vendido a um preço muito caro, pelo que ele está oferecendo e tudo. Já falei isso lá e tudo mais. Eu sei que muitos fãs não estão atrás do Shinobi Striker. Ele parece ser um jogo focado em outro tipo de público, que é o público mais dedicado a jogos online, que não se refere necessariamente ao público da franquia Storm, que gosta de jogos de luta, quer jogar jogos offline e online, quer modo história e tudo. É uma outra tendência, né? Então, pode muito bem ser que esse jogo seja um jogo grande de console, que seja lançado no mesmo ano do Shinobi Striker ou até mesmo em um outro ano, julgando que são produções talvez de níveis diferentes, né? Diferente de um Dragon Ball FighterZ da vida, que já tem uma produção de AAA, né? Então é bem diferente a situação que a gente tem aqui com o tal do Ninja Voltage. Uma outra especulação que eu faço em relação ao Voltage é justamente o nome dele. Lembrem que a franquia Storm se chama Narutimate Ninja Storm. Storm é tempestade, Voltage é voltagem, então tem tudo a ver com raios. Será que seria uma espécie de sucessor espiritual da franquia Storm vindo aí, um jogo novo? Porque a gente sabe que da era PlayStation 2
para o PlayStation 3 e Xbox 360, nós tivemos a transição de licença. Eles tiraram lá Ultimate Ninja, né? Tipo, era do Ultimate Ninja 1 ao 5, e virou Ultimate Ninja Storm. Esse jogo pode muito bem ser um jogo chamado Naruto... Naruto Ninja Voltage, ou até mesmo ser um Naruto Ultimate Ninja Voltage. Eles podem estar usando o Ninja Voltage como se fosse um codinome para não levantar suspeitas, talvez, em relação ao anúncio do jogo. Talvez eles tenham aprendido em relação ao que foi feito com o Road to Boruto, que ele vazou, e o Ninja Blazing, eles não teriam colocado esse Naruto Ultimate aí, deixado isso para um potencial outro nome ou algo assim. E outra coisa que vale lembrar, vocês sabem que o Naruto Shinobi Striker, ele faz parte de um tal projeto Naruto to Boruto, né? Que é uma espécie de projeto de transição da Bandai, tem até uma trademark feita para ele, né? Um logozinho. Então é possível que esse jogo seja um dos jogos que tá dentro desse projeto Naruto to Boruto, né? Ele pode ser um projeto maior, né? Assim como eu falei pra vocês, porque é estranho, né? Eles fazem um Naruto to Boruto Shinobi Strike, fazem uma logo pro jogo e fazem uma segunda logo chamada Naruto to Boruto, né? Como se fosse um projeto grande e tudo. É estranho, né, galera? Então pode ser sim que seja até um jogo de Boruto mesmo, né? Um jogo baseado em Boruto, tendo alguns personagens de Boruto, de Naruto ali no meio também, ou só de Naruto, nós não sabemos. Tem também outras especulações, como a possibilidade dele ser mais um DLC pro Storm 4, o que eu sinceramente não duvidaria. A gente sabe que a Bandai, é o último jogo da franquia Storm, é o último DLC, mas no fim isso não funciona. Revolution, o marketing que foi feito que era o último jogo, e a gente teve o Storm 4. No caso do Road to Boruto, né, antes do Road to Boruto, a gente pensou que o Storm 4 tinha acabado ali os conteúdos e eles vieram ali com uma super expansão. Então pode ser sim que seja uma expansão também, julgando que houveram algumas alterações na database da Steam. A database da Steam, ela é um lugar onde se atualizam alguma coisa em relação ao jogo, nós temos alterações. E na Steam não saiu nenhum patch de Naruto Storm 4 atualmente. Então pode ter uma relação com isso, né? Quem monitora pra mim aí a Steam Database é o Christian, lá do canal Supremo Otaku Gamer, tá aí na descrição. Abração pra ele, ele sempre me ajuda. Então eu dei lá uma força pra ele, mas sinceramente, ele me ressaltou isso, né, que ele tinha comentado comigo alguns meses atrás, nessas alterações da database e tudo. Ele me ressaltou essa questão e faz sentido. Pode ter alguma relação aí, já que foi uma alteração de há um ou dois meses atrás. Assim como também pode ser um jogo de mobile, né? Eu não descarto essa possibilidade. Eu não acharia tanto que seria um jogo de mobile pelo seguinte, porque o Naruto Ultimate Ninja Blazing, ele virou um jogo bem famosinho no mobile. E esse tipo de jogo, como Blazing, um jogo de Dragon Ball que também tem lá, nem me lembro o nome, esse tipo de jogo, ele é um jogo que tem possibilidades infinitas. Tipo, eles vão entupindo lá com conteúdo adicional e tudo. E pensem bem, na perspectiva da empresa, o que seria mais viável? Lançar um jogo novo de mobile, fazendo tudo do zero, ou então ficar atualizando o Blazing, né? Eu acho que seria, claro, a segunda opção. Então eu já acho um pouquinho improvável. Algumas pessoas também estão especulando que poderia ser um jogo de Naruto exclusivo pro Switch, mas eu sinceramente acho que essa especulação é bem infundada, até porque antigamente vocês podem até dizer, saía jogo de Naruto somente pra Nintendo, né, no Wii no caso, e saíam jogos somente pra Xbox, PlayStation 3 e PC. Mas tem uma diferença, naquele momento a Bandai não tinha licença de jogos de anime pro Nintendo, então saíam jogos de anime feitos ali, por exemplo, Naruto, Dragon Ball, feitos por outras empresas, né, e não Naruto. Então, aparentemente, ela recentemente adquiriu algumas licenças ali, Dragon Ball já tem lá também, né, Dragon Ball, se eu não tô enganado, ele sempre foi publicado no Nintendo pela Bandai mesmo, mas com Naruto mesmo, era uma outra produtora que fazia. Então, assim, eu não me lembro de nenhuma informação da Bandai adquirindo esses termos de publicação de Naruto no Switch. A gente não tem nenhum jogo de Naruto confirmado pro Switch também, então fica bem na incógnita. Talvez eles tenham adquirido,
Unidos estejam fazendo o jogo pra lá, mas eu acho bem difícil isso aí. Eu imagino que seja um novo jogo sim pros consoles, talvez ganhe versão do Switch, mas não exclusivo, feito pela CyberConnect 2. A gente sabe que jogo Shinobi Striker está sendo feito pela uma produtora chamada Soleil, e não a CyberConnect 2. Então é provável que eles estejam planejando uma ressurreição da companhia, da nossa grande CC2, que todo mundo adora, ou então odeia por outros motivos, é claro. É uma relação de amor ou ódio, mas nós temos que admitir que os caras fazem um trabalho de excelente qualidade nos jogos da franquia, principalmente tratando de visuais e fidelidade ao anime, né? Então a gente espera sim que seja um jogo da CC2, da CyberConnect 2, que seja um negócio bom e que empolgue todo mundo aí, tipo, que todo mundo se sinta no anúncio do Storm 1 ou então se jogando os Ultimate Ninjas lá do PS2. Então, enfim, né, dá pra especular possibilidades aqui, diversas possibilidades, mas por enquanto eu vou me deter em relação a essas aqui. No mais, né, apenas foi registrado uma trademark, qualquer informação nova eu trarei pra vocês, se for anunciado ou não. Isso pode inclusive levar meses, né, o Ninja Blazing levou meses pra gente saber o que era um jogo de mobile, né, tipo, foi até uma grande decepção. O Road to Boruto também, né, mas assim, mesmo que, vai ser um jogo de mobile, eu trago aqui um vídeo só pra confirmar o destino dessa trademark. Então não se preocupem que eu vou estar monitorando isso aqui, embora eu não faça cobertura de jogos de mobile, mas eu vou dar uma satisfação se a Bandai vier lá. Não, olha, isso aqui é um jogo da Bandai mesmo, isso aqui é um jogo de mobile, de Naruto, né? Eu vou daqui, claro, dar o feedback pra vocês em relação a essa trademark. No mais é isso, né? Que comece as especulações aí nos comentários, né? Que sinceramente eu tô empolgado. Vamos ver no que vai dar, porque, assim, cara, se for um novo jogo da CyberConnect 2, vai ser, acho que tem de tudo pra ser muito bom. Espero que eles escutem o feedback da franquia Storm e cheguem logo aí impressionando como eles fizeram com o Storm 1 em sua época de lançamento, é claro. Então, galera, no mais é isso. Abração pra todos vocês. Não se esqueçam de comentar e eu terei o maior prazer em ler esses comentários, que comece as especulações. Um abração e até a próxima, jovens. Fui!